Quando tiverem de comprar, quando tiverem de consumir, optem sempre pelos nossos estabelecimentos. A porta da minha loja, a porta da loja da vizinha e da outra, não é? No provedor Sombra da Saleia TV recebemos uma mensagem, vídeo e fotos. Vamos ler a mensagem. Como município logista na estrada de Mãe Martins 286 Loja E, gostaria de saber por que foram autorizadas obras nesta altura, vista a situação em que nos encontramos atualmente. Como se sabe, as faturações estão a crescer e temos um decréscimo de vendas bastante elevado. Os clientes têm de aguardar fora da loja, pois só é permitida a entrada a uma pessoa de cada vez. E com estas obras, que nos informaram durar mais de 2 semanas, ou seja, vai interferir com a época natalícia e ano novo, em que os lojistas teriam a oportunidade de faturar um pouco mais. Decidem fazer obras agora. Acho inadmissível, pois estas obras, devido aos cabos elétricos, já se vêm a arrastar há mais de 1 ano e agora, a 15 de dezembro, é que decidiram avançar com umas obras e prejudicar os comerciantes de rua. Para defender a economia e garantir um emprego em Sintra, sejamos solidários com o nosso comércio e com os nossos restaurantes. Quando tiverem de comprar, quando tiverem de consumir, optem sempre pelos nossos estabelecimentos. Oh, doutor Basílio Horta, palavras não chegam. Então já viu a prenda de Natal que deu a estes comerciantes a 15 de dezembro, esburacar-lhes as portas das lojas? É este o apelo que o senhor anda a fazer para preferirem o comércio local? Já pensou em dar um destino a tudo o que os seus filhos deixaram de usar? Arrume e ganhe espaço em sua casa. Liberte-se dos artigos que os seus filhos já não usam e dê-lhes uma nova vida para que sirvam outras crianças. Adquira outros artigos, novos ou quase novos, a preços muito simpáticos. Venha à Tops & Dolls na Avenida Xabi Pinheiro, número 26, no centro de Mãe Martins. Onde é que fica? Olha, fica na rua 5 de Outubro, número 71, São Carlos, Mãe Martins. E até está ali o telefone, se vocês quiserem ligar. Está ali. Sabor e Vinho, restaurante. Rua António Boto, Val Mourão. Isto é em Rio de Moro. É exatamente. Ah, claro, se o restaurante se chama Sabor e Vinho, tem que ter bons vinhos. Sim, porque nas mãos de quem gosta do que faz, porque nas mãos de quem sabe deste assunto, a gastronomia é poesia. Pet Café. Estamos no Cacém, Conselho de Sintra, Rua de Angola, número 8, Bloco B, Pet Café, e vamos entrar. Sejam bem-vindos ao Pet Café. Bem-vindos ao Mucifal, Conselho de Sintra. Sabe o que pode comer nesta magnífica sala? Restaurante Bar Colheita 71, no Mucifal. Para além de todos os petiscos, tem ainda esplanada, com vista para a Serra de Sintra, e serviço de bar. Rua José Fernandes Badajoz 6, no primeiro andar. Queijo artesanal. Epá, agora ia um, mas isto será de onde? Ah,
Vista para a Serra de Sintra, é o nome dele. E que vista que ele faz aqui num pratinho. Ui, já marchava. Como é que isto será feito? Pois, sertesanal é à mão. Abençoadas mãos que fazem um queijinho destes. E já agora, abençoados animais que dão leitinho para o queijinho. Queijo artesanal, vista para a Serra de Sintra. É por aqui que eles andam a olhar para a pena. E também é uma pena se não olharem para queijinhos destes. Maravilha. Agora vamos lá ler a história do queijo. Do prado para a sua mesa. A nossa queijaria dedica-se ao fabrico de queijo fresco de cabra, produzido com leite de pastagem de produção própria e devidamente pasteurizado. Todo o processo de fabrico do nosso queijo é controlado, desde a alimentação à pastagem e à entrega do queijo ao consumidor. Deste modo, garantimos um produto fresco e de qualidade, mas mantendo as suas características artesanais. Somos acompanhados por equipas de controle de qualidade e segurança que implementa e coordena o sistema de HACCP, assim como um rigoroso controle de sanidade animal, e o leite é submetido a análises microbiológicas de forma a garantir a qualidade e a rastreabilidade do produto final. Ora, cá está. Queijo vista para a Serra de Sintra. Thank you.